É, pra mim é praticamente o início, né? Poder literalmente sair do refis, né? Liberado. Então, alguns movimentos ainda que talvez eu tenha receio, medo, mas tá tranquilo. Para o primeiro dia foi maravilhoso. Tô no caminho certo e, se Deus quiser, com muita vontade, muito foco, já já eu tô à disposição. Tecnicamente excepcional, né? Sabe da qualidade que ele tem, a galera tá conhecendo, né? Sim, pessoalmente, acho que é um cara que vai contribuir muito aqui pro São Paulo. Quero agradecer a equipe do Dr. Renê lá no hospital, que é de tirar o chapéu, pessoal muito profissional. O Refis, então, nem se diga, rapaziada, desde a Sil, o Betinho, o Alê, o Bruno, o Sassá, que também a Roberta, né, que papel fundamental ali no trabalho da piscina, da Hidro, né, que foi um dos meus primeiros contatos, né, poder começar a andar dentro da piscina. Então, meu muito obrigado ao Dr. Sanches, Dr. Auro, toda a comissão ali que faz parte ali da parte médica, sei lá. Só quero agradecer esse momento que hoje eu tô voltando a viver. Então, galera, obrigado mesmo.